Fala, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Jefferson Frazão. Vou trazer aqui para vocês rápida dica para quem faz faculdade na Estácio. Eu costumo estudar pelo celular, tá? Eu tinha o Google Chrome e não conseguia utilizar para ver os slides. Eu conseguia ver os vídeos, assistir, fazer aqueles simulados, né? Porém, os slides eu não conseguia assistir, ver os slides, né? E por um simples motivo. O Google Chrome, o navegador, ele não roda alguns arquivos em flash, tá? E aqui eu vou mostrar para vocês o que eu uso para poder assistir. Simples. Um outro navegador. Eu uso o Firefox, tá? Aqui, ó. Aulas de Fundamento em Direito. Para consumidor. E você consegue assistir tudo aqui, ó. Todos os slides. Você consegue assistir aqui e estudar por aqui. Dá para dar o zoom também, tá? Normal, dá para dar o zoom. Você pode girar a tela. Eu só não vou girar porque aqui tá confuso de segurar e a câmera parada aqui em cima e arrumando. Mas dá para você girar, você vem aqui, né? Libera aqui para girar, gira a tela e vai ficar no esquema. E eu tô gravando também, vai ficar estranho na hora de editar. Mas você pode girar a tela e assistir os slides normalmente, tá? Lembrando que o slide que eu tô falando é aquele que é interativo. No celular ele não vai abrir com aquela interatividade que você tem no computador. Ele vai ser mais de visualização, mas é a mesma coisa. Quando ele pede ali para clicar, clique aqui para ver. No computador ele abre bonitinho, tipo, abre o livro. Aqui não, ele já vai aparecer a outra tela com a parte aberta, tá? E aí você consegue usar tudo, gente. Ah, sim, desculpa. Um dos principais motivos também de ficar nessa visualização, onde você pode dar zoom, fazer tudo, você tem que vir aqui nas opções aqui do lado e ativar a versão desktop. Tá? Se você não ativar essa versão desktop, vai ficar com um zoom tremendo e você não vai conseguir acessar porque ele fica como numa tela de celular. E esse slide não cabe, então ele fica distorcido. Então, assim, quero estudar na faculdade, seja qualquer rede de ensino, Estácio, qualquer uma, você vai, baixa o Firefox, faz o seu login normalmente, que você acessa o CIA, no caso da Estácio. Você vai acessar, quando abrir aqui, você vai lá, coloca a versão desktop. Acabou, você vai conseguir acessar. Sei que vai ter aula que você vai tentar acessar e vai falar que a versão do Flash Player não é compatível. Porque provavelmente a aula foi feita com uma outra versão e de fato o seu celular não vai ser compatível, a não ser que você instale uma nova versão, tá? E como não tá para instalar, então você não vai conseguir ver. Mas a grande maioria você consegue porque eu consigo. Valeu? Galera, então foi essa dica. Se você tá vendo esse vídeo aí, viu até o final, curte aí, se inscreve, dá moral, bota aí sugestões de vídeo nos comentários que eu vou estar respondendo todo mundo. Valeu, forte abraço, galera. Ah, e segue lá no Instagram também, tá? @JeffersonFrazão. Fui!